Após um abastecimento, a caminhonete começou a falhar de maneira incessante. Olha a sujeira. Nossa, olha isso. Olha a quantidade de sujeira até por cima da peneira. Olha isso, vira a peneira para cá, pro meu lado aqui, né? Por baixo assim, isso. Olha isso aqui, senhoras e senhores. Entupiu a peneira. O óleo é succionado assim, é sugado aqui pela peneira, certo? Sugado pela peneira e passa ali. E olha só, por cima da peneira tem sujeira. Vira copo para mim aqui agora. Olha a sujeira dentro do copo. Vai virando. Olha lá no fundo. Então essa caminhonete, segundo o cliente, após um abastecimento, ela começou a falhar muito, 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 muito. Olha isso aqui, olha a sujeira, olha a altura dessa borra aqui. Então nessa caminhonete vocês vão acompanhar agora uma limpeza de tanque. Tá aqui o tanque, a gente vai ter que lavar o tanque, não tem jeito. Tirar os bicos fora para testar, tirar a flauta, tirar todo o sistema de injeção, descarbonizar e fazer toda uma revisão aqui. Nesse veículo, eu não vou afirmar que toda essa sujeira veio após um abastecimento, mas ela foi se acumulando ao longo do tempo. Mas foi após um determinado abastecimento que a caminhonete começou a falhar e apresentar comportamento irregular. Portanto, tem que ser feito agora. Eu fui feito a pré-lavagem para a emoção do módulo de combustível. E aí vamos lavar o tanque por dentro agora. Deixa eu ver se a gente consegue ver alguma coisa aqui. Não, a gente não consegue ver nada, mas tá dessa maneira aí. E vocês vão acompanhar esse serviço. Puxa a vinheta. Senhoras e senhores, saudações aqui. Capitão, comandante! Vamos falar, Leodetão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. O seu canal preferido, seu canal número 1. Assista o vídeo e fique fã! Senhoras e senhores, Toyota Hilux. Problemas após abastecimento. Problemas após abastecimento. Óleo diesel contaminado, sujo. Eu iniciei esse vídeo com a remoção do tanque, mostrando o tanque removido e a qualidade do óleo, mas eu ainda não vi. Graças à edição do vídeo, você assistiu antes o tanque removido, mas o tanque ele está no lugar da caminhonete. Por isso eu não posso fazer nenhum comentário concreto aqui sobre o que tem dentro do tanque. Então você vai ver mais um novo plot twist, você vai ver o final antes do começo. É isso, né? Ou a surpresa antes, a revelação antes. Enfim, vocês, na introdução do vídeo vocês viram o tanque removido, certo? E aqui a gente tá mostrando para a caminhonete. A caminhonete tinha que fazer um serviço, mas aí abasteceu, aí barulho, falha, fumaça, falta de desempenho, tudo. Agora tá ali, vamos ter que agarrar na orelha dela e tirar os bombe bico para testar. Mas vamos lá, que vocês querem ver a caminhonete? Certamente que sim. Eu gosto quando o motor tá sem a tampa de válvulas assim, ó, que a gente faz aquela avaliação do estado do motor, do estado interno do motor, quanto a depósito, borra, verniz. E motor a diesel é sempre assim, ó, a borra sempre negra, certo? A borra sempre preta. Nesse caso aqui não temos nem um depósito de formação de borra, né? Como alguns motores a gente já viu. A gente tem aqui algumas manchas se iniciando, e até um pouco de borra ali, um pouco aqui, outro pouco a colar. Esse parafuso aqui tem também. Então é isso, ó. Eu não sei o histórico dessa caminhonete exatamente, que óleo que usava, se era mineral, se era sintético, mas em motores eletrônicos como esse eu aconselho ser usado óleo sintético. E na verdade o 10W40 sintético, na minha opinião, eu aconselharia. A própria Toyota aconselha o 10W40 sintético. Ela tem um óleo 10W40 sintético
E ele serve, ele é um óleo coringa. Ele serve desde o modelo Garboso até o motor 1 GD 2020, como aquela ali, ó. Aquela caminhonete ali, ó, é 2019. Do modelo Garboso, das Hilux de 92 a 2020, você pode usar o 10W40. Isso é no rótulo do próprio óleo Toyota. Eu vou fazer um vídeo daqui a pouco desse óleo para mostrar para vocês ali. Óleo 10W40. Eu fiz até uma live sobre esse óleo. Essa live aqui, ó. Nesta live aqui, ó. Eu falei em detalhes sobre esse óleo. Então, senhoras e senhores, olha aí o motor, certo? Mas isso não tem a ver com o defeito que o cliente, com o problema que ele relatou. Eu vou mostrar para vocês o possível local que a contaminação após esse abastecimento ocasionou. Eu vou tirar o celular do pedestal, vou levar ele com a mão lá. É como se tira do pedestal, dá aquela tremidinha a mais, né? Mas vamos lá. Olha esse aqui, ó. Esse sistema aqui, ele tem o famoso comorail, é a flauta. Essa peça aqui, ó, daqui até aqui, ó, até lá atrás. Ele recebe óleo diesel do tanque, da bomba, aliás, da bomba. A bomba pressuriza o óleo, manda no comorail. O comorail distribui para cada bico no seu tempo de injeção, certo? Muito bem. Se você olhar aqui, ó, o quarto cilindro, cadê ele? Ali, ó. Vou lá para vocês. Olha só a sujeira dos outros cilindros e olha do quarto para você ver. Olha lá. Olha aí. Olha a sujeira aqui, ó. Olha os outros, você vê a diferença. Olha esses dois. Compare. Olha, todos os outros estão limpos, tá vendo? E esse tem um acúmulo aqui. E sujeira, olha aí. Olha lá. Tô tentando focalizar. Deixa eu me afastar um pouco aqui para ver se eu melhoro a captação de imagem. Mas vamos fazer o seguinte. Vou tentar dar um zoom daqui lá, ó. Vamos lá, olha lá. Esse bico ali, ó. Vamos tirar esse comorail fora e vamos avaliar aquele bico ali, aquele ponto de sujeira lá do quarto cilindro. Deve ser ali o que o cliente sentiu de falha na caminhonete. Deve estar acontecendo no quarto cilindro. A gente tirou os bicos fora já. Vamos mandar testar. E no teste a gente já vai saber melhor. Vamos perguntar sobre o quarto bico. Aqui, ó. Tá a tampa de válvulas, certa, junta. Aqui os bicos. Sujeira no pé do bico ali, ó. Toda essa parte de vedação tem que ser trocada. Toda essa parte aqui, ó. As borras serão lavadas. Olha isso. O filtro será trocado. Correia dentada é de uma marca que a gente não recomenda. Não estou falando que é ruim, mas essa marca eu não recomendo. Todos os problemas que eu tive aqui com correia dentada sempre foi com essa marca aí. Impressionante. Nunca tive nenhum problema. Eu tive um problema uma vez com a Mitsubishi. Com a Mitsubishi arrebentou com 95 mil quilômetros numa Garbosa. E depois só com a Mitsubishi, com essa aqui, ó. Com as duas. E a Mitsubishi é original Toyota, é original Mitsubishi, é original de várias marcas japonesas aí. É, asiáticas, aliás, asiáticas. Então, só está aqui os bicos que vão para o teste. Como orei, vão tirar também a bomba também. Tem que fazer uma limpeza. Pelo menos uma limpeza, é quase certeza que será preciso fazer. Os canos de bico estão aqui.
também serão limpos, lavados, higienizados. E vamos tirar o tanque fora daqui a pouco. O tanque fora vocês viram na introdução do vídeo, como eu disse para vocês, mas ele ainda não foi removido. Certo? Ele ainda não foi removido. Assim que... como é que eu fiz? Eu fiz a tomada antes de remover o tanque. Eu tinha que mostrar para vocês esses detalhes, principalmente ali do Comorail, como é que ele tá sujo ali no quarto bico ali, ó. Então vamos lá, senhoras e senhores. Continuemos aqui. Isso aqui foi o que saiu dela também. Toyota Hilux agora, e a gente já desmontou as partes do motor ali, que vão pro laboratório de bomba, e ele tá aqui agarrado na orelha do tanque. Este é o menino chinês, o menino mais chinês do mundo que existe, de um jeito assim, sobrenatural, menino chinês. Chinesinho de ouro. Olha lá, vamos tirar o tanque fora, e daqui a pouco vocês vão ver o tanque aqui, e eu tenho que gravar a introdução do vídeo. Vocês assistiram, mas o tanque tá no lugar ainda, ó. Vamos remover o tanque, beleza? A mágica da edição de vídeo. Agora sim, tanque removido, senhoras e senhores. Agora tá removido. Como eu disse, na magia da edição do vídeo, ele tava lá no começo abrindo o vídeo, né? E aí, a gente já desmontou o módulo de combustível e já fizemos aquela avaliação da sujeira. Olha dentro do copo, gente. Olha a sujeira. Terra braba. Olha a quantidade de partículas pesadas nesse combustível. Aqui é o seguinte, ó. Agora vamos supor que o cliente não viesse até nós e ele tentasse solucionar isso com a adição de um aditivo no motor. Colocasse um Bardal, Max S10 aqui, para tentar limpar o tanque. Ele ia pegar essa sujeira sólida, essas partículas sólidas, ia soltar e ia mandar para o sistema de injeção. Então, gente, quando você, combatentes, quando vocês sentirem que foi após um abastecimento, começou a complicar, ou começou a modificar o funcionamento da caminhonete, faça a limpeza mecânica. Tem que tirar. Nada substitui a física. Essa sujeira aqui, ó. Olha a grossura dessa sujeira, gente. Olha isso aqui. Olha isso aqui. Nada substitui a física. Olha o que caiu aqui, ó. Parece uma estopa, um pano. Essa sujeira não sai com aditivo. O aditivo não dilui essa sujeira. Ela tem que ser tirada mecanicamente. Então por isso que eu sempre reafirmo e bato na tecla. Tem que fazer a limpeza mecânica antes de começar a usar aditivo no carro, na caminhonete. Olha aqui o que está saindo aqui. Olha. E interessante que a sujeira estava tão alta que até por cima da peneira acumulou sujeira. Então tá aqui, ó. Realmente se confirmou uma sujeira no... como eu falei pra vocês, essa sujeira aqui, eu falei na introdução do vídeo, eu não vou falar que veio só de um abastecimento. É ao longo do uso da caminhonete. Por isso que a limpeza periódica de tanque deve ser feita a cada 80 mil quilômetros. E será que foi um combustível aditivado que colocaram, que soltou essa sujeira e passou lá pro Comorail, como a gente viu? Uma sujeira bem parecida com essa aqui, ó. Bem parecida com essa aqui lá. Será que foi isso? Ou foi um óleo descontaminado que acumulou a contaminação e a sujeira foi para lá? O que vocês acham? O que é mais provável? Um óleo diesel de qualidade aditivado que soltou a sujeira? Ou um óleo diesel ruim que acumulou? Aí sobrecarregou, né? Aí saturou o sistema de injeção com muita sujeira. Olha o acúmulo aí. Mas enfim, de qualquer maneira, agora a gente já tirou os bicos que eu mostrei pra vocês. Vai ser feito um teste de bico, uma limpeza de bico, como o Ray, bomba.
e limpeza de tanque e, claro, o descarte desse óleo. Não tem como eu usar um óleo diesel nesse estado aqui novamente. Esse óleo tem que ser descartado. Beleza? Então, senhoras e senhores, esse óleo será descartado, um óleo diesel novo. E, claro, vai ser daqui com o Magda S10 e eu vou falar para o cliente adotar um combustível, um aditivo no tanque. Por mais que a gente limpe toda a linha de combustível, canos, mangueiras, tudo aqui, ó. Olha os canos aqui, ó. Uma das peças da tubulação aqui, tá vendo? Tudo que a gente lava, por mais que a gente faça toda essa lavagem e tudo isso, ainda assim é bom de usar um aditivo para fazer uma limpeza final. Então é isso, vamos lá continuar com esse serviço aí. O cliente autorizou fazer a descarbonização. E, senhoras e senhores, segundo ele, ele falou que fez recentemente esse serviço. Eu não sei o recentemente quanto tempo faz, tá? Ou se foi feito. Eu só falo a informação dele, mas olha essa borra aqui, olha a altura disso aqui. Olha isso. Para um serviço, o cliente falou assim: não, não precisa. Gente, eu vou dizer para vocês: mexer com bomba e bico, você tem que descarbonizar. Você não pode deixar isso aqui junto. Até caiu lá já. Olha aqui. Você não pode fazer ser de bomba e bico e deixar isso aqui no veículo. Olha aí. E aí ele falou pra ele: não, mas você tem que entender que a gente tem que começar do zero. Olha aqui. Aí eu falei, tem que começar do zero, o serviço tem que ser feito do zero, não tem como não ser diferente, não tem como ser de outra maneira, ó. Ó. Aí ele insistiu, não, rapaz, eu fiz recentemente essa descarbonização, não precisa, pode só mexer no bico. Aí eu falei, insistimos com ele, ele falou, tudo bem, vamos fazer. Ele autorizou. E olha aí, se confirmou aquilo que a gente falou. Não tem como a gente fazer uma revisão e não conferir isso aqui, ó. Para vocês terem uma ideia, essa aqui é o coletor da Hilux que estamos fazendo o serviço de bomba e bico. Esse coletor aqui que eu vou mostrar para vocês é de um outro motor que já está pronta a descarbonização. Olha o padrão aqui do protocolo Águia. Esse é o padrão do protocolo Águia. E eu não vou falar para vocês que fizeram assim. Tô falando que não parece que foi feito recentemente. Não era para estar com tanta carbonização. Por isso que a gente precisa começar do zero, toda vez que pega um serviço. Certo? A gente aqui em breve eu vou mostrar para vocês como que vai voltar esse coletor. Olha as outras peças aqui. Olha esse aqui. Olha a sujeira. Olha. Aí. Vamos fazer essa descarbonização aqui na Hilux e vocês verão em seguida todo esse antes e depois. Para vocês terem uma ideia, tem aqui o meu outro MWM, só como ilustração, não tem nada a ver com o serviço. Só quero mostrar que esse coletor vai ficar desta maneira aqui. Eis o protocolo Águia de descarbonização. Senhoras e senhores, foi aquilo que eu mostrei para vocês no começo do vídeo. Como estava esta peça e como ela se encontra agora. Olha isso. Se lembram que aqui eu rapei uma camada grossa assim de borra? Olha agora aí. Olha isso. Corre, sócio. Como eu disse para você, o cliente veio aqui e mostrei para ele, mas estava sujo ainda. Eu dei para ele como referência as peças do motor da Xterra, que estão ali na outra bancada. E é assim que a gente trabalha. E essa é a nossa. Aqui, essa é a descarbonização da água automecânica. Olha isso.
todas as peças, tubulações limpas, alojamento do filtro de combustível, olha isso. Então, senhor, está aqui, ó. O tanque, cadê o tanque? O tanque também estava limpinho. Aqui mostrei pro cliente, o tanque já colocaram no lugar. Rapaz, esse pessoal não tá brincando de serviço não, hein? O tanque já voltou, não deu tempo nem de mostrar para vocês. Mas o dono viu o tanque limpinho, eu mostrei para ele. Ele veio aqui, mostrei o tanque, olha o tanque no lugar. Limpinho, com boia, assessor de nível, né? A boia nova. E funciona assim. Então, senhoras e senhores, é desta maneira. Os bicos agora já foram. Aqui, ó. Olha essas peças aqui. Parafusos. Todos os parafusos. Igualmente protocolizados. Olha isso. Suporte do bico. Ali não tem nada, olha só. Impressionante, não é mesmo, senhoras? Impressionante. Este é o protocolo Águia, uma forma superior de manutenção automotiva. Após alguns dias, vamos retomar a montagem da Hilux, senhoras e senhores. Olha isso aqui. Os canos foram lavados, limpos e higienizados lá no EDC. Já fiz um vídeo lá para vocês de bico. A bomba e os bicos injetores aqui, ó. Tudo limpo, higienizado e montado. Então tá tudo pronto aqui, tudo a EDC. Vamos instalar lá agora. A caminhonete está ali, ela estava aqui, né? Mas aí chegou mais serviço, tivemos que colocar ela aqui. A parte de baixo está pronta e a gente está aqui, ó. Já limpou tudo. Vamos fazer a montagem do bomba e bico aqui. Acho que o tanque também já está no lugar. Deixa eu confirmar aqui. O tanque também já está no lugar. Já foi limpo. Repetindo, limpeza de serviço de bomba e bico é obrigatório a limpeza de tanque, obrigatório, não tem acordo, ah não, limpeza esse dia não, tem que fazer a limpeza, vocês viram o quanto estava sujo, tranquilo? Esse meu tranquilo, tem que parar com ele, né? Vocês viram ele mesmo, filho de Dona Salete. China, estamos com o Binandinho hoje, Chininha, olha lá, olha o boné, tudo boné da Bailal também, ó. Aqui, senhoras e senhores, olha que servição diferenciado, vocês viram? A descarbonização, agora as peças todas higienizadas, montadas aqui, canos higienizados pelo nosso bombista, olha aqui o sistema de admissão, tampa de válvulas nova, essa tampa de válvulas, dependendo da quilometragem, você já troca, tá? Ela empena e tem micro trincas, que você mesmo trocando a junta não para de vazar, aí você às vezes pode até achar que é problema de qualidade da junta e não é, é a tampa empenada e micro trinca. Então você já coloca uma nova, ainda mais nessa quilometragem aqui, que eu não me lembro agora como tá dela, mas acho que eu já falei durante o vídeo, não já? A West tá aí, Chininha? Ó, o chinês é demais, já foi ver aqui, quanto tá a quilometragem? Tá mesmo. Eu filmei ele. 343. Ó, 343 mil. Então, 343 mil, tem que trocar junto. Beleza? Tem que trocar junto. Fica bem melhor. Olha lá. Olha o serviço. Tudo limpo, higienizado, vedações trocadas, como tem que ser. Este aqui é o protocolo Águia. Toda elegância, todo profissionalismo, toda precisão dos movimentos dele mesmo, filho de Dona Salete. O menino mais chinês do mundo, senhoras e senhores. Olha, senhoras e senhores, finalizando a caminhonete. Mas ficou boa, hein? Nossa, mas como ficou boa, senhoras e senhores. Foi devidamente descarbonizada, vocês acompanharam durante todo o serviço. Canos
foi no ultrassom do bombista lá, justamente para não ter nenhum vestígio de sujeira. Olha aqui. Olha só. A carenagem superior do motor voltando, protocolizada. Já foi na Santa Carmen, já voltou. Show de bola, né? Então é isso. Dessa maneira a gente trabalha aqui na Águia Automecânica. Esse padrão aqui tá a partir de lá, gente. Vamos escutar essa melodia. Vamos escutar a melodia. Chave tá. Está aí mesmo, no contabele. Acabei de andar com ela também agora. Vamos lá. Esses motores 3.0 tem uma torrada, né? Tem uma torrada daquelas. Ah, e detalhe, essa caminhonete aqui, ó, ela é câmbio manual, tá? Câmbio manual, senhoras e senhores. Isso, ó. Completinho, ó, câmbio manual. O magazine da Toyota, quem lembra? Vai ser CD aí dentro. Original, ó, Toyota. Olha aqui que relíquia. Original Toyota. Comando de som do volante. Completinha, embora manual. Pra quem gosta do manual, essa é isso aqui, é SRV, né? Olha lá, SRV. Manual. Então, você falou o ano até agora. Acho que eu já falei o ano, né? Mas vamos confirmar? 2010. 2010. Esse aqui é um excelente ano. Esses bicos de Hilux aqui, de 2005 a 2011, são altamente irreparáveis, tá? Agora, de 2012 em diante, os seis fios aí não tem jeito. Mas, claro, todo reparo de bico é necessário fazer uma avaliação pelo bombista. Ele que determina se vai dar reparo ou não vai. Você manda lá, você fala, não, fica bom, beleza, troca a ponteira, limpa, regula, enfim. Beleza? Então, senhoras e senhores, mais um serviço entregue da Águia Automecânica. E sensacional. Gostou desse padrão aí? Você acha que seu veículo merece um padrão como esse? Não perca mais tempo. Se inscreva no canal BDA 4x4 da Águia Automecânica. O canal Águia Automecânica 4x4, BDA, BDA de bastidores da Águia 4x4. Sim, o maior canal de caminhonetes do Brasil. De manutenção de caminhonete é o maior do Brasil. Nós somos o high torque das caminhonetes. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço.